Bom, estamos começando aqui mais uma atividade do Clube Paranaense de Montanhismo. Vamos até o Jacutinga. Um dia horroroso, né? Olha só que coisa mais horrorosa que está o dia. Erramos totalmente. Pensamos que ia pegar, né, céu azul. Prova aqui que não sou pé frio. Pé frio quem não veio, viu? Quem ficou lá, os sangue nos olhos ficaram, são os pé frio. Aqui tem um visual dos morros, né? Então vamos lá. Da esquerda é o Jacutinga. Ah, esse nosso é o Jacutinga, destino. Esse que nós vamos. 1149. Tá. O mais alto é o Pico Paraná. Tá aí o PP. O do lado direito é o Saci. Saci. E lá tá o Ferraria. Esse é o Ferraria. São do time de hoje. Hã? Rafael Campestrini, convidado. Beleza. Da MC. Onda. Pacheco. Raquel. Lia. Liamar. Eu já disse, né? Meu nome. Liamar. Esqueceu. Então, vamos dar boas-vindas para Raquel. Está chegando. Vem, Raquel. Ah, é? A desmemoriada que trouxe a câmera não trouxe a memória da câmera. Não, eu só estou com, né, o celular aqui para recapiar, entendeu? Então tá. Então, pessoal, essa estrutura aqui é a estrutura que trazia o aquaduto metálico lá da captação do Rio Cutia para a usina que tem aqui embaixo, que está só em um esqueleto ali. A usina entrou em operação em 1953 até 1960, mais ou menos. Não teve muito tempo de vida. Vice-presidente do CPM. Qual é o diferencial do guia Pacheco do CPM? É o único guia que traz fogareiro e faz café pro pessoal. Servido? Né? Aí, ó. Então, bom negócio. Parada para café. Estamos pensando em fazer uma picanha aqui. Aqui tem uma fonte de água. Uhul. Agora vamos Cachoeira! Pegar o aquaduto que vem lá do elefante. Aqui está o pessoal que vai se equilibrar. Boa sorte para vocês. Capítulo das histórias de Pacheco. Olá, pessoal, beleza? Então, a gente percorreu 200 metros de aquaduto grosso de concreto aqui e chegamos aqui na caixa de captação. Ela capta a água do rio Saci através de uma outra manilha mais estreita. Então, na época, em 53, quando eles construíram, a água vinha até aqui, enchia a caixa e no período de cheia ela era desviada pelo aquaduto aqui mais grosso, que vai até a piscina do elefante lá, piscina dos elefantes, e daí descia para, que é um reservatório maior, né, daí descia para a usina. Quando havia uma estiagem, a água descia pelo aquaduto de metal, por aqui, por baixo, e passava lá naquela estrutura de concreto que está na estrada para ir direto na usina. Faz tempo que ninguém vem aqui, hein?